Fala galera, aqui quem fala é o Juan Game, trazendo mais um vídeo pro canal Free Fire, né? Deixa eu aumentar o volume do jogo e ó, pra vocês. Só vamos, né galera? Eu não sei se tá pegando o volume do jogo, porque eu estou usando fone de ouvido e eu não sei se tá pegando. Se não tiver, galera, eu vou colocar a música de fundo. Todo tipo eu vou colocar a música de fundo. Eu vou trazer um vídeo pro canal. Na hora que eu estiver na partida, eu volto com o vídeo, beleza? Voltei, galera, já tá começando, né? Já tô entrando na partida. Só vamos, né, galera? Como sempre, fiquei muito tempo sem trazer vídeo pro meu canal ficou parado. Agora é vídeo todo dia, né, naquele naipe, todo santo dia. Então, vamos pro Bimazaki, né, porque meu lugar favorito é Bimazaki, onde eu mais mato. Vamos ver os negros caindo, só. Nossa, velho, aqui tem gente que pula cá logo aqui no início. Não tem nada de bom nesses nichos aqui. Tem muita guerra, né? Que tem muitas pessoas que pulam aqui. E tem muita treta. Mas mesmo assim, galera, o lugar melhor de pular aqui eu acho é Bimazaki. Eu já estou passando de Bimazaki. Vamos indo pra cá, pra esse rumo aqui. E vamos voltando, penteando. Penteando, eu tô partindo, eu tô soltando pipa, né? Tô virando um chefão da vida, né? O diamante pipas. É o que, quem dera. Os mano tá embrasadão, Vai dar pra chapadão chegar. de Del Baile. Os mano tô embrasadão, chapadão de Del Baile. Eu pulei de paraquedas e caí no meio do baile. Eu pulei de paraquedas e caí no meio do baile. E as novinhas jogando a rabeta, e os moleques jogando Free Fire. E as novinhas jogando a rabeta, e os moleques jogando Free Fire. Ei, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. Puta que pariu, isso que é brisa de verdade. E as novinhas Alguém jogando a vai dar aquela rabeta, linda bala na cabeça. Né? e as novinhas jogando a rabeta, e os moleques jogando Free Fire. Ai, agora eu tô querendo demais, né? Tô querendo virar o play hard. Dá aquela linda bala na cabeça, play hard. Quem dera, galera, quem dera se eu virasse play hard. A vida. E as novinhas jogando a rabeta, e os moleques jogando Free Fire. E as novinhas jogando a rabeta, e os moleques jogando Free Fire. Ei, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. Oi, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. É o DS de novo, aí cê gosta, né? É o DS de novo, aí cê gosta, né? É o DS de novo, aí cê gosta, né? É o DS de novo, aí cê gosta, né? Credo, não morre não? Ô louco, que lag foi esse? Foi lag não, galera. Ô louco. Tá já estamos começando bem, começando com Del nada. Baile. Os mano tô embrasadão, chapadão de Del Baile. Eu pulei de Por enquanto eu não vou paraquedas e caí no meio do baile. Eu pulei de paraquedas e caí no meio do baile. E as novinhas jogando a rabeta, e os moleques jogando Free Fire. E as novinhas jogando a rabeta, e os moleques jogando Free Fire. Ei, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. Oi, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. E as novinhas jogando a rabeta, e os moleques jogando Free Fire. E as novinhas jogando a rabeta, e os moleques jogando Free Fire. Pega firme, quebra a cama. Eu já vi aquela linda bala de primeiramente, né? Aí é nós que ganha fama. De segunda a segunda tô com a alma diferente. Elas tampam na porrada por causa do dente. Elas tampam na porrada por causa do dente. E as novinhas jogando a rabeta, e os moleques jogando Free Fire. E as novinhas jogando a rabeta, e os moleques jogando Free Fire. Ei, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. Oi, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. É o DS de novo, aí cê gosta, né? É o DS de novo, aí cê gosta, né? Eu sempre quis trazer Free Fire pro canal, galera, mas nunca trouxe porque eu não era bom, né? Eu falei assim,
eu vou trazer de Free Fire. Eu sou ruim, fico morrendo toda hora. O jogo vai me zoar. Agora não, agora é vitória com 19 kills. Sniper, né? E as novinhas jogando a rabeta, e os moleques jogando Free Fire. E as novinhas jogando a rabeta, e os moleques jogando Free Fire. Ei, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. Oi, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. E as novinhas jogando a rabeta, e os moleques jogando Free Fire. Já viu, E eu as não vou ganhar novinhas a jogando a partida rabeta, por conta e os desse moleques lag. jogando Free Fire. Pega firme, quebra a cama, por isso que ela gama. Uma confusão na rua e a noite não que pegou fama. De segunda a segunda, tocou uma diferente. Elas tampam na porrada por causa do 10. Elas tampam na porrada por causa do 10. E as novinhas jogando a rabeta, e os moleques jogando Free Fire. E as novinhas jogando a rabeta, e os moleques jogando Free Fire. Ei, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. Tá bom. Puta que pariu, isso É uma que é boa. brisa de verdade. É o DS de novo. Desempenho. É uma boa coisa, né, galera? Aí cê gosta, né? É o DS de novo. Pipocando. Gosta, né? Tô com um killzinho só. 25 vivos. E aí, legenda funk, original. O que eu ia falar? Eu tô bem na partida, né? Acabou, vambora. Galera, eu tava jogando a partida agora com meu amigo Cauã e acabei de ganhar. Ganhamos em primeiro lugar. Tive 6 embates, ele 8. Mano, e o primo dele 3. Nós vamos jogando 3 versus 4. Mas é zica, né? E foi como, né? Eu matei o último lá, tem um cara passando lá na frente, dentro da casa. E foi como, né? Eu dei uma linda bala na cabeça do último. Eu queria estar gravando, galera. Nossa, não tem nem como explicar. Isso que é brisa de verdade. Oi, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. E as novinhas jogando a rabeta, e os moleques jogando Free Fire. E as novinhas jogando a rabeta, e os moleques jogando Free Fire. Pega firme, quebra a cama, por isso que ela gama. Uma confusão na rua e a noite ganha fama. De segunda a segunda, tocou uma diferente. Elas tampam na porrada por causa do 10. Elas tampam na porrada por causa do 10. E as novinhas jogando a rabeta, e os moleques jogando Free Fire. E as novinhas jogando a rabeta, e os moleques jogando Free Fire. Ei, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. Oi, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. É o DS de novo, aí cê gosta, né? É o DS de novo, aí cê gosta, né? É o DS de novo, aí cê gosta, né? É o DS de novo, aí cê gosta, né? Os mano tá embrasadão, chapadão de deu baile. Os mano tão Galera, fala se o embrasadão, pai não é bom. Demorei pra matar, mas eu matei. pulei de paraquedas e caí no meio do O lag tá absurdo, né? paraquedas e A caí no internet não E colabora. as novinhas jogando a rabeta, e os moleques O jogando cara Free tá Fire. bem E as demais. novinhas jogando a Liga rabeta, quatro. e os moleques jogando Free Fire. Ei, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. Oi, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. E as novinhas jogando a rabeta, e os moleques jogando Free Fire. Aquele E ali as já novinhas né? jogando a rabeta, e os moleques jogando Free Fire. Pega firme, quebra a cama, por isso que ela gama. Uma confusão Até na parei rua de tirar, e a porque noite ganha fama. já tinha certeza que aquele ali já era. Segunda tocou uma diferente. Elas tampam na porrada por causa do 10. Elas tampam na porrada por causa do 10. E as novinhas jogando a rabeta, e os moleques jogando Free Fire. E as novinhas jogando a rabeta, e os moleques jogando Free Fire. Ei, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. Oi, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. É o DS de novo, aí cê gosta, né? É o DS de novo, aí cê gosta, né? É o DS de novo, aí cê gosta, né? É o DS de novo, aí cê gosta, né? E aí, legenda funk, original.
Que isso, galera? Fala que eu não jogo bem, igual Play Hard. Os mano tão Fala pra mim, embrasadão, chapadão de Del Valle. Eu pulei de quero que vocês paraquedas e caí falem. no meio do baile. Eu pulei de paraquedas e caí no meio do baile. E as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. E as minhas novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. Ei, puta que pariu, Deixa aí nos comentários se vocês querem mais vídeos de Free Fire. Eu vou trazer pro canal. É só vocês falarem que eu vou trazer. Só que aí, né, precisamos aquele belo like, né, pra fortalecer. E não tem como, né? Nossa, tudo 3, ó, corona, bala, nossa. Eu tô muito bem nessa parte. E as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. E as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. Ei, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. Oi, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. É o DS de novo, aí cê gosta. Galera, eu fico no canal. Eu vi do ladinho do carro. Tá vendo? Nem deu bola, galera. Mano tá embrasadão, chapadão de Del Valle. Os mano tão embrasadão, chapadão de Del Valle. Eu pulei de paraquedas e caí no meio do baile. Eu pulei de paraquedas e caí no meio do baile. E as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. E as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. Ei, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. Oi, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. E as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. E as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. Vocês viram, galera? Eu vou dar aquela... Uma confusão na rua e a nós chegando a fama. De segunda tocou uma diferente. Elas tampam na porrada por causa do trem. Elas tampam na porrada por causa do trem. E as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. E as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. Ei, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. Oi, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. É o DS de novo, aí cê gosta, né? É o DS de novo, aí cê gosta, né? É o DS de novo, aí cê gosta, né? É o DS de novo, aí cê gosta, né? E aí, legenda funk, original. Aqui, ó, a arma que eu tô. Tô de Gross WM. Olha se esse kit não é apelão. Mano tá embrasadão, chapadão de Del Valle. Os mano tão embrasadão, chapadão de Del Valle. Eu pulei de paraquedas e caí no meio do baile. Eu pulei de paraquedas e caí no meio do baile. E as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. E as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. Ei, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. Oi, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. E as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. E as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. A pega firme quebra a cama, por isso que ela gama. Uma confusão na rua e a nós chegando a fama. De segunda tocou uma diferente. Elas tampam na porrada por causa do trem. Elas tampam na porrada por causa do trem. E as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. E as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. Ei, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. Oi, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. É o DS de novo, aí cê gosta, né? É o DS de novo, aí cê gosta, né? É o DS de novo, aí cê gosta, né? É o DS de novo, aí cê gosta. Toma aí. Os mano
mano tá embrasadão, chapadão de deu baile. Os mano tão embrasadão, chapadão de deu baile. Eu pulei de paraquedas e caí no meio do baile. Eu pulei de paraquedas e caí no meio do baile. Vi as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. Vi as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Cada Free que participar Fire. assim me deu mano, galera. Isso que é brisa de verdade. Oi, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. E as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. E as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. A pega firme quebra a cama, por isso que ela gama. Uma confusão na rua e é nós que ganha fama. De segunda a segunda tô com a alma diferente. Elas tapa na porrada por causa do 10. Elas tapa na porrada por causa do 10. E as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. E as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. Ei, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. Oi, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. É o DS de novo, aí cê gosta, né? É o DS de novo, aí cê gosta, né? É o DS de novo, aí cê gosta, né? É o DS de novo, aí cê gosta, né? E aí, legenda funk, original. Cadê, véi? Meu cara. Dúvidas de hoje, deve falar, não sei. Os mano tá embrasadão, chapadão de deu baile. Os mano tão embrasadão, chapadão de deu baile. Eu pulei de paraquedas e caí no meio do baile. Eu pulei de paraquedas e caí no meio do baile. E as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. E as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. Ei, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. Oi, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. E as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. E as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. A pega firme quebra a cama, por isso que ela gama. Uma confusão na rua e é nós que ganha fama. De segunda a segunda tô com a alma diferente. Elas tapa na porrada por causa do 10. Elas tapa na porrada por causa do 10. E as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. E as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. Ei, puta que pariu, isso Eu que sou é muito brisa mal. de verdade. Puta que pariu, isso que é brisa de Se eu verdade. quisesse ali, ó, finalizar de braço pra você. Não de nenhum tiro de WM, vou finalizar de WM. Eu só não tive nem dúvida, né? Só mirei que eu não dei nenhum tirinho de WM, só com aquela arminha ruim lá. Essa foi uma partida épica, galera. Espero que vocês tenham gostado. Vamos pegar. Eu sou level 21, 47. Desses negócios aí, né? Que eu não faço a mínima ideia do jogo. Anda, carrega. Não quer carregar. Eu vou ficar muito bravo. Oh, o que eu ganhei? Acho que abri minha caixa aqui. Não De segunda a segunda tô com a alma diferente. Elas tapa na porrada por causa do 10. Elas tapa na porrada por causa do 10. E as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. E as novinhas jogando a rabeta e os moleques jogando Free Fire. Ei, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. Oi, puta que pariu, isso que é brisa de verdade. É o DS de novo, aí cê gosta, né? É o DS de novo, aí cê gosta, né? É o DS de novo, aí cê Ô, Cauã. Ei, E galera. aí, legenda funk, É ruim jogar com original. gente doida. Ô, Cauã. Cauã! Abaixa seu vídeo. Eu tô gravando. Galera, eu vou cortar o vídeo aqui rapidinho.
Voltei, galera, esse saiu do negócio. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Abraço pra quem entrou, pra quem quer. Falou!